Danilo, a camiseta chegou aqui. Cara, eu tava imaginando que o material seria bom, principalmente depois de tudo que a gente conversou, né? Mas assim, é muito melhor do que eu imaginei. Extremamente cheirosa, confortável, o material é delicado, não é muito quente. Que coisa incrível, cara. A cor é muito linda, é mais linda ainda pessoalmente. Não, e eu ainda tô pensando aqui, muito louco que você tenha conseguido entregar esse tipo de qualidade numa marca que você iniciou agora. Nossa, parabéns, viu?